Pessoal, quando eu falo pra vocês que esse canal aqui é só alegria, é porque aqui é só alegria. Antes de começar esse vídeo, eu quero fazer um agradecimento todo especial a um inscrito do meu canal, o Ângelo Paulo. Exatamente, Ângelo Paulo mora lá na cidade de Schweins. É isso mesmo? Eu falei corretamente? Schweins, lá na Suíça, exatamente, lá nas Europa. Ah, rapaz, o canal tá chegando longe, viu? Chega na Europa, chega na América, chega até na Ásia. Muito bem. O Ângelo Paulo mandou para mim aqui uma carta, juntamente com alguns presentes, que eu fiquei feliz demais, viu? Oh, maravilha. Ângelo Paulo, muito obrigado mesmo pelos presentes, mas principalmente pela sua presença no meu canal, deixando o seu comentário, deixando a sua opinião. Muito obrigado mesmo. Eu retribuo de todo o carinho com você. Muito obrigado pela carta e pelos presentes. Continue acompanhando meus vídeos. Para você, grande abraço, Ângelo Paulo. E aí, pessoal? Que maravilha, hein? Tudo bem com vocês? Eu, como sempre, eu estou ótimo, muito bem, obrigado. E vocês sabem, né? Vocês sabem que aqui nesse canal é só alegria, rapaz, é verdade. Aqui não tem tempo ruim, não. Mas então, pessoal, o pessoal me pergunta bastante nos comentários como é que diminui o calor e a temperatura aqui na Gabi no 608. Pensa no caminhão quente, rapaz. É o 608. É essa tampinha dele aqui, ó. Às vezes não veda muito bem, sabe? Aí vem barulho do motor e principalmente o calor que entra. Qualquer orifício estiver aberto, qualquer buraquinho, entra o ar quente aqui, vem um calorão aqui dentro da cabine, que se não estiver bem vedado, o climatizador não dá conta não. É verdade. Então eu quero mostrar para vocês aqui nesse vídeo agora algumas dicas, né, de como diminuir o barulho e principalmente o calor. Porque senão ninguém vai trabalhar aqui dentro não. Caminhãozinho é quente, quente e barulhento. Então eu quero mostrar para vocês como é que eu fiz aqui no meu caminhão para diminuir esse barulho e esse calor. Então aqui é muito simples, pessoal, né? Tá vendo aqui a gabine do caminhãozinho. E o problema é essa tampa aqui. Essa tampa aqui, se ela não ficar bem vedada, passa barulho por baixo, por frente, por cima, lateral. E qualquer cantinho que tiver um buraco, passa barulho e nem passa o calor também. O que eu fiz aqui? Forrei o fundo aqui, ó, tá vendo? Com essa manta, tá vendo? De fora a fora aqui, ó. O que é isso aqui? Isso aqui é aquelas mantas que fica dentro do capô dos carros, certo? Você pode usar também cobertor, né? Isso aqui, onde que eu peguei isso aqui? Nos ferro velho aqui em Goiânia aqui, eu tenho muitos aqui jogado fora, entendeu? Esse ferro velho joga-se muito fora. Isso aqui é a manta que fica em cima dentro dos capôs dos carros. Aquela manta de proteção para silenciar o motor, entendeu? É isso aqui, ó. Aí eu peguei lá, joguei por baixo aqui, tá vendo? E passa uma pontinha pra dentro aqui, ó. De fora a fora aqui. Tá vendo aí? Debaixo do tapete aqui. E tem que ser bem grosso mesmo. Pra quê? Pra que você apertar aqui a trava, ela vem com bastante pressão. Aí, ó. Tá vendo? Prendeu aqui. Aqui também eu cortei uma fita fininha. Passando aqui de fora pra por cima aqui, ó. Né? Bem curtinha. Pra poder... Aí eu colei ela aqui em cima. Entendeu? Aí passa aqui assim, ó, veda, fica uma beleza. Aqui do lado do motorista, ó, principalmente você tem que vedar mais ainda, porque aqui fica o escapamento e aqui se tiver algum orifício, algum buraco, esquenta bastante, tá vendo? Então eu passei aqui também, ó, e tá bem presa, tá vendo? A travinha fica bem presa aqui, então ajuda bastante a diminuir o calor. Eu vou arrancar a tampa aqui pra te mostrar como é que ficou. Vocês estão vendo aí, pessoal? A marca certinha aqui da tampa, onde que ela pega. Tá vendo aí, ó? Então envolve todinho aqui esse canto aí, ó, a manta, o cobertor, né? E aqui eu também colei, ó, cortei uma fita, colei aqui de fora a fora, para ficar bem grossa mesmo a camada aqui. E a hora que você botar a tampa, já estiver bem travada, bem com bastante pressão, ela diminui bastante, né? O calor aqui que vem do escapamento, né? E o barulho, que é um barulho infernal. E onde você puder colocar aqui para tampar qualquer orifício, ajuda bastante. Então vocês entenderem aí, né? Pode colocar essa manta aqui bem reforçadinha. Não se preocupe que não tem perigo de pegar fogo, viu? Que não pega fogo, não esquenta não. Aqui não passa muito calor, aqui venta bastante, então a temperatura não chega a queimar ela não. É claro que você não vai deixar ela encostar no escapamento, né? Mas deixando aqui assim, ó, eu uso isso aqui há muitos anos e não tem perigo de pegar fogo. Pode pôr tranquilamente. Funcionar o motor para vocês verem aqui, tanto que o bicho é barulhento. É.
isso aí. Vou pôr a tampa agora. Olha o que eu fiz também na tampa. Na tampa também eu coloquei a manta, tá vendo? Eu colei ela. Cortei uma parte bem grossa aqui, ó. E colei aqui com a parte do escapamento. Essa parte aqui, ó. Eu colei com cola de sapateiro mesmo. Tá vendo? Não solta, não fica bem firme mesmo. Ajuda bastante. Ajuda, mas ajuda mesmo essa manta aqui, ó. Bem, tá vendo que ela é bem grossa. Tem que ter uns 3 centímetros de espessura. Essa manta aqui é muito boa. Colei na tampa do motor aqui. E aí fica muito bom. Vou mostrar aqui, ó, na hora de colocar a tampa. Tá vendo? Ela ficar bem encaixadinha assim, ó. Encaixando lá dentro bem certinho, ó. Encaixou aqui, ó. Encaixou lá. E embaixo também. Aí é só puxar a travinha lá com bastante pressão. Aí. Vamos aqui. Coloca a travinha aqui. Aperta. Pode ficar com bastante pressão. De cá também. Ó. Aí, ó. Fica bem presa, bem firme mesmo. Agora pode dar partida aqui. Ameniza bastante. Aqui. Tá vendo? O motor tá ligado. Ameniza bastante, mas bastante mesmo. Tanto o barulho quanto o calor. Pode perceber que o motor tá ligado, mas o barulho aqui é bem menos. É bem menos mesmo. Só lá fora aqui você escuta. Mas aqui dentro fica muito bom. Fica bom mesmo. Essa vedação aqui. Tampou aqui, ó. Só o filé. Tá vendo, ó? Fica bem vedado. É isso aí. E aí, bacana? Gostou da dica? Legal, né? Não. Trabalhar no 608 com barulho e calor ninguém aguenta. Tem que amenizar aqui. O caminhãozinho já é velho, né? Já é meio desconfortável, que não tem direção hidráulica, não tem frear, não tem turbina. Aí tem que ter pelo menos um silênciozinho para ajudar, né? Não? Maravilha. Espero que vocês tenham gostado aí bastante da dica, né? Da opinião. Mas não se esqueça, deixa aí o seu comentário. Quero saber a sua opinião, o seu comentário. O que vocês acharam? E eu também quero saber de você. Dá uma dica para nós aí do que você deve fazer no 608 para ficar no 608 no caminhão, para ficar legal, para ficar bom de trabalhar. Deixa sua dica aí, seu comentário. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui. Até a próxima. Um grande abraço. Fui!